granada? Nossa, são ratinhos. Não quero que errado. Eu não correria de pilotão. Como é que eu faço isso primeiro? Peguei um teclão. Na frente, viu? Aqui, ó. Pô de ralo. Que bom, que bom. Vamos lá pra D, vamos pra onde, velho? Pode ser, dá pra frente. Pode ir. Tchau. Opa, tem um peito ali, tem? Ele atirou no ar, praticamente. Tem até um tanque. Toma, detonaram o tanque. Percebi também que nesses servidores pré-mid, os caras camperam muito, velho. Meu Deus, cara, que cara chato. Deixa eu ver, fingir que